Olha aí, pessoal, a ladeira do Vieira. Olha aí a altura. Porteiras lá ó, na frente, ó, a cidade de Porteiras. Tá o pé do pau, tá na frente. E aí é o Vieira, olha. Ei, já andei nessa ladeirinha muito aqui a pé. Olha aí, pessoal, ó. Olha lá a cidade lá, ó. Porteiras. Mas lá na frente, aquele topinho lá, ó. A Vilinha Simão, lá no topo. Deixa eu puxar aqui o zoom pra vocês verem. Lá, ó. É o Simão. E ali é a cidade de Porteiras. Eita, gente, olha que lugar lindo. Maravilhoso. Paisagem linda aqui, hein? O barranco é bem alto. A ladeirinha tá boa. Tem uns cantos que é da calçada e outro não. Pois é, gente, ó, terminando de descer a ladeira. É bem pequenininha, bem curtinha a ladeira. E é isso aí, gente. Esse é mais um pequeno vídeo pra mostrando pra vocês aqui. Pra vocês verem aí essas lindas paisagens de Porteiras. Tá vendo lá o Simão, né? Aqui o Vieira. Pois é, gente. Um forte abraço pra vocês. Não esqueça de deixar aquele joinha. Deixa se inscrever no canal, né? Ativar o sininho. E os comentários também. É muito importante, gente. Eu amo ver os comentários de vocês. Um abração.